So what's your plan? The flagship of this fleet is transporting a valuable treasure in a large chest. Crystal vials filled with blood. Do you remember? We're chasing drams of blood. Is that all? I asked you to follow my instructions to the letter, Captain. But I did not give you leave to question why. I want those blood vials intact. And if that does not happen, we part as enemies. Do you understand? I'll try to, right? There's the thing for us, Captain. You see that ship here? We'll need its flag for this ruse to work. If I can steal that flag without disturbing so much as a flea, I'll do it. By all means, try. Comissa Falar, Capitão. Passa dos anjos, cavaleiro! E que Deus abençoe ao rei Bonjour! Que Deus o guarde e proteja, senhor! Como se encontra nesta noite tão formosa? Vai, vai, obrigado. Sim, senhor. Tudo em ordem, senhor. Estamos apenas à espera que o nosso navio almirante seja reabastecido antes de zarpar. Ah, e julgo que um dos nossos navios mercantes da nossa frota necessita de um novo mastro. Há homens em terra neste momento em busca de uma arte que sirva de tal propósito. Quanto tempo será? Compõem a maior parte da nossa frota, senhor. Dos nossos 42 navios, eu diria que mais de 2/3 são embarcações mercantis. Ah, Sim, senhor, exatamente. Daí as nossas precauções. Com tantos piratas nestas águas, esta frota necessita de bastante proteção. Peço perdão, senhor, mas não estou a reconhecer o seu navio. Nem sequer transporta a bandeira que tem. Ah, sim, pois. Como atirar? Sempre que foi tirado um bandeira de navio, não está frio. Ainda não tivemos a oportunidade de tirar. Ah! Excelente trabalho, senhor! Muito bem! Obrigado, meus homens. Eu devia deixar de usar o vosso verbo. Chamem-me, está aqui ao pai. Assim faremos, senhor! Obrigado, senhor! Ah, perdoe-me, senhor! Já devia ter perguntado antes! Mas... falar consigo, jovem. Entregue os meus cumprimentos ao seu capitão. Certo, senhor. Ele, de momento, está a dormir. Vai lamentar não ter tido a oportunidade para falar consigo. Até a próxima. Deus nos abençoe. Got the flag. Aye, and we're flying it now. This should do nicely. I'll keep my distance, slow and steady. Aye, the flag we stole won't protect us from eyes that pry too long. Por favor, senhor, implore-lhe que considere aquilo que está prestes a fazer. Now é possível. What's he whinging about? He's not whinging, he's ecstatic. Thank you.
unloading something from that ship. Could that be our prize? Perhaps you should go ashore, Captain Kenway. Find that chest. If it contains the prize I seek, it's you. We'll tell this lot we're a ship right with you. Podemos falar com o capitão do navio? Olá, olá! É o Cópio! Quero ser o Cópio! Sei que há notícias para transmitir! É possível que esteja contaminado pela peste! O quê? A peste? Por Deus! Como foi isto acontecer? Imagino que terá sido um caminho encantado! Mas está em paz! Encontraremos uma forma de organizar uma quarentena para evitar contágio! Certo, senhor. Nós transmitimos a mensagem. A peste? O capitão daquele brinco diz que estão afetados pela peste. O que vamos fazer? Rafael, desperta uns quantos homens e remem até aquele brinco. Eles dizem que foram atacados pela peste, mas eu quero vê-los mais perto. Uma história sobre um espanhol que veio visitar o nosso almirante. Cá para mim era uma traição. Sim, ouvi dizer que chamava todos. Muito que a maldição e a marinha, a verdade é que nos faz bem à disciplina. Um convés é que ser organizado, tão simples como o rabo de uma baleia. Por isso é tão forte que a pressão nos coloca a chegar. The chest they hauled ashore was full of empty vials. Where's our Portuguese captain? He had outlived his usefulness. Where is he? Sleeping soundly at the bottom of the sea. How many men must we kill for a simple prize? As many as drift into our path.
fall down. Leave the main. More sail. All we've got. Ease the trim. Ease the tops. Trim to our treasure must be aboard that galleon. Why don't you take the ship itself and save us a bit of time? Aye, that's the way I play it. I can bring the jackdaw close up, but those lookouts will be a problem. Well spotted. I'll clear them off first. Fazer o tour nesta noite? Ou foste tu ontem? Por Deus, estou a perder a conta aos dias.
Been spotted. Took them long enough. To quarters all, man the cannons! Every last hand! On your command, Captain! Let's hear the roar of this beast!
Here's my prize. Ah, the Templars have been busy, I see. Lawrence Prince's blood. Useless now. Woods Rogers, Ben Hornigold, even Torres himself. Small quantities kept for a special purpose. You must take me to the observatory, Roberts. I need to know what it is. To what end, eh? Will you sell it from under my nose? Or work with me and use it to bolster our gain? Whatever improves my lot in life. How ridiculous. A merry life and a short one, that's my motto. It's all the optimism I can muster. All right, Captain Kenway. You've earned a look.